Salve família, meu nome é Matheus e esse é o canal Shinobi React. Sejam bem-vindos ao canal favorito do Flash. Hoje vamos estar reagindo ao rap do Tatsumi, a Kamega Kill. Rapaziada, tem dois personagens que são protagonistas nesse anime, a Kami e o Tatsumi, pelo que o meu espírito disse, tá ligado? E eu quero muito descobrir quem é esse tal de Atsumi, mano. Atsumi não, Tatsumi, desculpe. Eu quero muito descobrir quem ele é, mano. Ele deve ser bem forte, ligado? Pra ser elevado a um nível de protagonismo. E é isso, família. Só vamos. Play. De um vilarejo humilde, foda a tua destruição. Rumo à capital, irei reverter a situação. Éramos três, mas nos perdemos no final. Só acreditei ao ver eles mortos pelo Império Real. Ia sair um mortal e aço morto nos meus braços. Sonhávamos em ser reconhecidos na capital. Sem hesitar, o seu próprio destino eu traço. De olhos abertos, faço parte da Night Raider. A matança foi iniciada. Matar um espadachim que retirou vida inocente. Uma promessa foi dada. Não irei morrer. Não me importa o oponente. Cala sua boca, vocês escolhem as do Império Real. Sou tudo iguais. Todos cegos por poder, tirando proveito dos pobres pra ganhos pessoais. Alguém me diga qual é a sensação do fio da minha espada arrancando seu braço. Você que decide o destino de todos, eu acho que não. Ele mesmo sou quem faço. Esse trabalho é sujo, é que eu caí na real. Tenho determinação, você é uma arma imperial. A Kami, não quero ver ninguém mais chorar. Com um sorriso começaremos uma nova vida. A chuva cai, lutando Sherry se vai. Porque com as causas certas as pessoas se vão. Lutarei pra que a morte delas não seja em vão. Viva revolução, erradicar em todos os pesado, mano, que isso aí? Se incriminando, matando pessoas do nosso lado. Gente valente que defende uma causa real. Que lutaram com bravura, sempre serão lembrados. Mesmo sendo incrível, Bola cai em batalha. Envenenado, ele me concede a sua arma. Irmão, prometo que um dia irei te superar. Incúrcio, agora você vai pagar. Quero viver como eu quero, não é ser rude. Nunca amarei alguém com esse tipo de atitude. Não é porque você quer que acontecerá. Mas a Night Range é o meu lugar. Aquele beijo dói. Ver você morrendo só me destrói. Mairi, também te amo de verdade. A gente deveria ficar junto pela eternidade. Vai ser marionete para sempre, majestade. Império. Imperial fica dourada. O que você tá fazendo não tem piedade. Olha bem à sua frente, a capital desastre. Na batalha, relembro o que eu aprendi. Voltarei com vida, foi o que eu prometi. Sinto meus olhos e fechando a minha parte eu fiz. Me desculpa, mas a nossa promessa eu não atendi. Viva revolução, erradicar em todos os caraca, família, brabo. Mano, curti muito. É, ele teve um caso com a Steph, né? Eu acho que é o nome da mulher. Ela era do mal e ela matava companheiros da equipe dele. E eu não sei porque ele teve um caso com ela, se ela matava companheiros da equipe dele.
E, mano, é... A Gami, né? A Gami era amiga dele, né? Pelo que eu entendi, era amiga dele. E ele fez uma promessa pra ela, mas ele não cumpriu a promessa. E eles acabaram se afastando. Foi o que eu entendi. E família, muito top esse personagem, mano. Só que eu gostei mais da Gami, tá ligado? Nenhuma crítica a esse personagem, porque eu conheço um pouco dele. Mas gente que quebra a promessa, tá ligado? Eu acho bem injusto. Eu acho que de acordo com o anime, ele foi mudando de pensamento. E o debate desse anime é a realiza contra um grupo de assassinos. É meio que isso, rapaziada. Me explique bem aí, tá ligado? Nos comentários. É isso, família. Valeu, falou. Nice.